candidato a prefeito. Pois é, hoje pela manhã o vereador Dudu Borges, lá na Câmara, ele informou em entrevista que não considera que as pesquisas aí que estão sendo feitas sejam um critério tão importante para a escolha do candidato do Partido dos Trabalhadores. Ele colocou que existem outros critérios, né, que seriam aí mais importantes para ele. Ele colocou como sendo um deles o sentimento do partido. Ele disse, fez até uma associação, disse que na eleição para a presidência o Lula não foi escolhido a partir de pesquisas, foi um sentimento do Partido dos Trabalhadores como um todo, e que as instâncias partidárias é quem devem decidir quem vai ser ou não o candidato do Vamos partido. ver Tem vídeo. a fala do vereador. Vamos lá. É um balizador para você discutir com os filiados, com a direção do partido, para que ela possa tomar uma posição. Aí é elemento. Pesquisa pode ser elemento? Pode. Decisivo? Zero. Na minha opinião, eu particularmente não me baseio por pesquisa eleitoral. Se fosse assim, eu não ia nem para campanha. Porque em pesquisa eu estou bem. Quer dizer que eu estou eleito vereador? Zero, boi. Deixa eu brincar com pesquisa. A porca vem e come. A Marta está dizendo que isso aí é esticar a corda. Eu achei tão Não, acho que isso tranquilo. aí é um exercício de advocacia. Advocacia. É, ele tá advogando pelo Franzé, né? Advogado. A outra não Rapaz, entende isso também, não. Ari, que isso, rapaz? eu não estou entendendo mais nada aqui, não. Vou Pelo amor mais de Deus. longe, ele está confrontando diretamente o governador Rafael Fonteles, Para quem que ele já disse não, né? disse que pesquisa é sim um critério Mas que importantíssimo. João, peraí, Joãozinho. Você vê, né? Colocaram esse vídeo do Dudu, a Marta entendeu que é esticar a corda, essa outra foi na mesma vibe, assinou com a Sim. relatora, dizendo que inclusive é uma advocacia da Administrativa, candidata. inclusive, Calma, né? calma, calma, calma. O outro lá está dizendo que está desafiando até o governador e a liderança do PT, E que ele disse falaram não pro nisso. governador, viu? Espera aí. É um dos poucos, né? Porque na verdade todo mundo E vai eu lá não e vi disse. nada disso, eu vi aí um céu de brigadeiro, um mar de almirante. Você concorda comigo ou com eles? Com eles. Então segue aí, irmão. O caso aí é de advocacia administrativa, né? Quem está no meio do processo é da direção e já está defendendo a causa, né? Mas na verdade o Dudu, ele teve uma postura muito decente. Ele pode tentar confrontando aí, pode estar um monte de gente satisfeita com ele, mas ele mostrou a posição dele para o governador. Porque quando o governador está fazendo aquela velha chamada, presente, né? Os cabos que vão lá, é poucos que dizem não, meu amigo. Tem gente que fora é azeda quando chegar no governador. E o Dudu disse não, a Poliana Dudu disse não, o Dudu disse não. não. É, E aí, aquela história, o governador também, do Partido dos Trabalhadores sempre tem visto, o governador vai saber, na verdade, agora também, quem é com ele e quem não é. O Ari está trazendo aí um que disse sim. Eu não sei se é o Farol, se é o Farolito. É o Daniel? Mas não é vereador, né? Quem é Ari? Secretário Estadual do Meio Ambiente, Daniel Oliveira. Disse sim ou não disse? Sim, total. E ele Direto é. de Roma, o Fábio Novo disse. É, e ele. E é do Farolito aí, ó. Secretário Daniel Oliveira, petista, pré-candidato a prefeito lá de Canto do Buriti, anunciou adesão a Fábio Novo. E o Fábio me disse de Roma: será um por dia. Tem um vídeo do Daniel, tem as imagens do Daniel. Declarando apoio. E aí, coincidentemente, foi coincidência mesmo, gente. Olha aí as imagens do Fábio.